de todos, por todos e para todos. Das cinzas da dor, construímos uma alma nova, das lágrimas, um rosto feliz, porque renasce, como o sol renasce, depois de uma tempestade, renasce das tormentosas águas, o povo que um dia foi e sempre será Angola. Podemos nos gloriar. Esse é o microfone. Olá, boa noite. Palmas, pessoal, se eu tenho que falar. Esse poema é de uma amiga, amigaça minha, mentira, não sei quem é, mas é o poema da Ngunguita Diogo. O nome do poema é Acorda Minha Vaidade. Bem acho o aroma café que em mim fez cor. Da África me fez princesa, de Angola rainha. O caminho levou-me ao chocolate negro. Sou touro. Dois, tá empatado. Que é isso? Homens, vamos invadir aqui os poemas. Homens. Por favor. Bom, eu escolhi um poema chamado A Prostituta do Meu Bairro. Eu não conhecia, escolhi ele agora. Achei muito interessante, porque a prostituição ainda é uma profissão. Da poesia. Vamos dar continuidade, nosso microfone aberto. Uma mulher, agora sim. As mulheres, por favor. Lembrando. Depois desse momento, nós vamos homenagear as mulheres angolanas. Boa noite, meu nome é Estrela. Boa noite. Boa noite, é o meu nome. Eu escolhi o poema com título Ditadori, do David Hoppe-Almada. Sobre a tua cabeça, dispara a lei desfeita. Em pedaços e de pedaços, desses pedaços, sem a sorte que te destino. Obrigada. Quem quer ganhar um livro? Agora vamos começar com esse poema, né? Tá, não tem jeito. Vamos então. O microfone é seu. Peraí. Boa noite. Boa. Eu não sei nem qual é a poesia, qual canta a poesia, mas agora lá. A poesia é amor desconhecido, do que nos pedaços da alma vizinha. Foi um poema que ele fez pra mim. Ele não encontrou. Opa! Agora sim, a coisa vai ficar boa. Porque não estava boa? Microfone é seu. Boa noite. Boa. Escolhi a borboleta, o nome. Vamos lá. Tenta que depois eu ajudo. Shinoa Achebe. Exatamente. O Shinoa Achebe é um famoso, um grandioso escritor.
nigeriano. Velocidade é violência. Poder é violência. Peso é violência.